International Superstar Soccer. E aí galera do canal, hoje eu trago para vocês mais uma edição de International Superstar Soccer. Trata-se da Classic World Cup 2.0. Quem fez a edição dessa ROM foi o Gabriel Firmino do grupo de edição do Facebook. Nessa edição ela vem com novas seleções, todas as seleções elas estão com os esquemas táticos fiéis aos da época, as aparências e numerações mais próximas da realidade e todas as seleções com as bandeiras e nomes embaixo delas. Aqui vai a lista dos times presentes nessa edição. Da Europa, Alemanha 1974, Itália 2006, Inglaterra 1966, Portugal 2016, URSS de 1960, a Croácia 2018, Grécia 2004, Dinamarca 1992, Tchecoslováquia 1976, França de 1998, Hungria 1954, a Bélgica de 2018, Suécia de 1958, Espanha 2010 e a Holanda de 1974. Da América você vai encontrar o Brasil de 1970, a Argentina 1986, Uruguai 1950, Chile 2016, Peru 1970, Colômbia de 1990 e o México de 2001. Já da África você vai encontrar Camarões de 1990, Nigéria 1996 e Senegal de 2002. E da Ásia nós só temos a Coreia do Sul de 2002. E é isso galera, agora depois de tanta informação é hora de mostrar uns lances aqui pra vocês. Go
kick. E é isso, galera, chegamos ao final de mais um vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se você não for inscrito, inscreve no canal, deixa aquele like, lembrando que o link do jogo vai estar na descrição do vídeo para você baixar. E é isso aí, falou!